Essa música agora é bem interessante porque ela é a história da tua vida. Ela é a história da minha vida. Romualdo deve estar ficando doido, porque o nome da música é Feito um Bebo. Então, como é que é a história da minha vida? Pode ser que entre os irmãos, né, haja alguém que era viciado em bebida alcoólica, coisa assim, mas não é sobre isso que eu quero falar. Os irmãos já viram, quem aqui já viu um bêbado andando no meio da rua? Olha, tá vendo? É uma cena meio esquisita, cômica, mas trágica, né? Agora imagina esse bêbado numa ladeira, descendo. E agora imagina ele levando a topada. O que acontece? Olha. Sai embolando na ladeira, né? Mas o que é que isso tem a ver, rapaz? Assim era o pecado na tua vida. Era feito um bebo na ladeira. Não parava. Saía embolando. Sem paradeiro. Sem freio. E você não tinha condição nenhuma de parar. E aí Nosso Senhor olhou essa situação. Olhou lá de cima para baixo e disse, né, o jeito é ir lá embaixo. Para parar esse pecado na vida desse meu filho amado. Por isso que eu usei essa analogia, feito um bebo. Porque era assim o teu pecado, não era? Quem aqui já aceitou Jesus Cristo no coração? Pois você tinha um pecado que era feito um bebo na ladeira. Mas Jesus veio e colocou um freio nesse pecado. Amém? E a gente vai cantar essa música agora e você vai perceber que é a história da nossa vida, que um dia fomos freados no pecado que nos separava do amor de Deus. Só. E foi assim que tudo isso aconteceu. O ser humano é pecador e carece do Senhor pra perdoar os pecados e salvar, pra conduzir na caminhada do perdão e do amor. Faz muito tempo que o homem faz besteira, feito um bebo na ladeira, vem pecando sem parar. E foi o jeito que o Senhor logo arrumou, com todo o amor veio do céu só pra morrer, pra te salvar. O Senhor é cheio de amor, eu não mereço seu favor. Difícil acreditar que um cabra sujo feito eu, Jesus iria transformar. Só Jesus me faz feliz, transformar seu coração. Sai logo desse escuro e vem pra luz. Eu sei que os outros vão falar, mas o importante é ter Jesus. Amém. Era assim. É um amor muito grande. Ele viu o pecado na tua vida um dia, se compadeceu e veio aqui morrer só pra te salvar. Mas deixa eu te contar essa história de novo, pra você entender bem direitinho. E foi assim que tudo isso aconteceu. O ser humano é pecador e carece do Senhor pra perdoar os pecados e salvar, pra conduzir na caminhada do perdão e do amor. Faz muito tempo que o homem faz besteira, feito um bebo na ladeira, vem pecando sem parar. E foi o jeito que o Senhor logo arrumou, com todo amor veio do céu só pra morrer, pra nos salvar. Que bom! Que o Senhor é cheio de amor, pois eu não mereço seu favor. Difícil acreditar que um cabra troncho feito eu, Jesus iria pro mar. Só Jesus me faz feliz, quer transformar seu coração. Desce escuro e vem pra luz. Eu sei que os outros vão falar, mas o importante é ter Jesus. Que bom! Que bom! Que o Senhor é cheio de amor, pois eu.
não mereço seu favor. Parece, parece difícil acreditar que um cabra sujo feito eu, Jesus iria transformar. E hoje, só Jesus me faz feliz e quer transformar seu coração. Sei que os outros vão falar, mas o importante é ter Jesus. Eita, coisa boa! Vem pra Jesus, meu irmão. Vem pra Jesus, minha irmã. Não deixe pra depois, não. Os outros podem falar, mas o importante é ter Jesus. Amém? Vem pra Jesus. Aleluia, glória a Deus.